Oi, é a primeira vez que eu irei fazer isso. Eu acabei de receber uma caixa da Blizzard. Eu não sei o que tem aqui dentro. Eu tô bem ansioso para saber o que tem. E, primeiramente, quero dizer que a caixa é pesadinha. Então tem bastante coisa. Bora ver o que tem aqui dentro. Que isso? Vamos. Tá. Aqui é uma mochila. Aqui parece ser livros. Cara, eu queria muito isso! Blizzard, eu te amo! Você não faz ideia de quanto que eu queria isso! Papel. Eu recebi o Arthas, o Lich King. Legal. E também, né, pra não faltar, o Illidan. Pô, muito obrigado mesmo, tô muito feliz. Ó. Muito obrigado, eu tô muito alegre de ter recebido isso. É porque vocês não estão podendo ver, mas tô quase chorando aqui, viu? Muito obrigado. Bem, como vocês podem ver, eu já deixei aqui já na minha estante. Vou começar mostrando o Illidan. Esses bonecos são ambos articulados. Vocês podem ver, ó, pela perna. Eles abrem, se movem. Tudo bem, muito bem feito, aliás. Eu já tinha visto eles em lojas e por fora, mas eu não sabia que eles eram extremamente bem feitos, bem fiéis ao que é no jogo. No caso, eles são do jogo novo da Blizzard, o MOBA, né? O Heroes of the Storm. Eu joguei um pouco. E o Arthas, né? O Lich King. Ele também é bem articulado. A capa e saiótica, não sei qual é o nome disso aqui. Ele é de tecido. A cabeça se movimenta bem. Praticamente um brinquedo, mas de um nível de qualidade extraordinária, igual uma action figure. Nesse caso aqui, a única ressalva é porque a Frostmourne é bem diferente dos modelos do jogo e principalmente do Cinemax. Um pouco também a armadura, mas todos os personagens do Heroes of the Storm são assim. Tem alguma modificação porque o design ou é mais simplificado ou é melhorado no jogo. E por fim, tem o meu Kratos, que é de gesso, e tem a placa do Murloc. Cuidado, viu? Bem, também tem o livro de arte da Blizzard. É um livro que não se encontra no Brasil, a não ser em algumas lojas que trazem de fora. Ele contém artes de Warcraft incríveis, de Diablo e de Starcraft. Também contém praticamente concepts antigos. Quem jogou Dota conhece bastante esse. Dota 1 no caso, e também Warcraft bastante. World of Warcraft. Bem, isso aqui é uma coisa muito interessante. A Blizzard, quando ela lançou o primeiro Warcraft, foi em 94. Aliás, o ano que eu nasci. Esse aqui provavelmente eu ainda não parei para ler. São conceitos mais ou menos deve ser daquela época, em que você vê que ele destoa muito da qualidade gráfica que eles têm hoje em dia, que é muito mais profissional. Mas eu ainda sou apaixonado também por essas artes antigas, porque mostra o surgimento da Blizzard. Torrent Vitae. Bem, passando aqui um pouco mais pra frente, tem conceito de Danger. Cidade de Diablo.
Sendo cada aqui eu acho que é Diablo 2. Passando mais. Tem de Diablo 3, pra quem conhece a Demon Hunter. O Monge. Catedral. O novo Diablo do Diablo 3. Arte incrível. E também temos de StarCraft. Eu não joguei muito StarCraft, pra falar a verdade. Quero jogar bastante agora. É incrível essas artes. É surreal. Bem, galera, esse daqui foi o livro de arte da Blizzard. Bem, por último, temos uma mochila com o logo do World of Warcraft. Também uma marcação parecido com marca d'água. E tem World of Warcraft também. Deixa eu ver. 10 Years Anniversary. 10 anos de aniversário. Aniversário de 10 anos. Então isso aqui é uma versão comemorativa de 2014. Ótimo, nem queria. Também tem aqui um pequeno chaveirinho com a logo também do WoW. Pelo que me parece é uma mochila de notebook. Já sabe, né, Blizzard? Você quer que eu volte a jogar o WoW, né? Espertinha. Mas assim que lançar o World of Warcraft Legion, eu volto. E volto pra matar todas as alianças aí, ó. Se liga, viu? Não ameaça. Bem, esse daqui foi o meu review e unboxing da caixa. Espero que tenham gostado e não tenho como agradecer, Blizzard, por esse presente. Obrigado.